Epa! Boa tarde, arada, hein, meu povo! Querendo acabar a tarde aí, são 17 horas e 6 minutos. De onde é que nós tá, de onde é? Desviando dessa fundada aí. Hã? Nós estamos aqui no trevo de Jequitaí, meu povo. Vou gravar esse trevo do Jequitaí aqui. Que nunca gravei esse trevo de Jequitaí. Mas então agora tá aí. Essa terceira faixa aqui também é fundante. Jequitaí, tá aí atrás desse morro aí, tá desse barranco aí. Entra no trevinho, tá pertinho ali Jequitaí. A cidade de Jequitaí, né? Já vamos deixando alô, um abraço pro povo de Jequitaí. Tem um rapaz aqui que sempre comenta nos vídeos aí. Se eu não me engano, ele mora aqui em Jequitaí. Aí é o trevo. Pertinho aqui, ó. Entrou aqui, ó. Na direita. Tá pertinho a cidade aí. Subindo a serrinha aqui do Jequitaí. Se eu não me engano, é o Léo. É o Léo. Acho que, não sei se eu tiver errado, me corrige. Se acaso ele vem, ele vai saber. Eu acho que é Léo Santos, se eu não me engano. Se eu errar aí, a hora que o rapaz que tá aqui de Jequitaí, que sempre faz comentário aí, ele vai ver. Chama um abraço pra ele, pra todo mundo do Jequitaí, pra todo mundo aí que tá acompanhando o canal. Tá bom? Subindinha a serrinha aqui do Jequitaí. Fica do ladinho aqui na esquerda, passemos só no trevo aqui. A cidade fica aqui na direita aí. Tá bom? Acabando o dia aqui, estardecendinho. 17,8 agora, temperatura está 18 graus. Estabilizou uns 18, mas de noite vai baixar com certeza. Quero ver tomar banho. Tomar banho vai ser bravo. Subindo aqui a terceira faixa, chegando aqui perto do posto. Do jeito que tá aí, né? Eu sempre passo tomar um cafezinho aqui no posto. Sempre passo aí tomar um café, né? Aí tem um queijinho gostoso aí. É um requeijão, acho que é um requeijão, tipo queijo. Coisa boa, hein? Com café. Comida caseira é logo ali. No jeito que tá aí, no posto. É, eu fei de conta que o tempo tava fechado, meio que nem chover, mas só pra esfriar. E lá pro lado esquerdo, que tá um vermelhidão no fundo lá, é sol e frio. Pode caçar o casaco de frio. Hã? Aqui é uma serrinha meio pesadinha aqui, não, é, não chega a ser uma serra, é um acrive aqui, sobe aqui. Pra quem sobe é acrive, pra quem desce é declive. E assim por diante. Tá vazio no avechão e foi com uma bala. E vou desligar esse ar aqui que começou a esfriar. Não, mas não tá ligado o ar, só o vento. O vento que tá esfriando. Vamos subir aqui rumo. Passemos o trevinho do Jequitaí. A cidade é pertinho, o dia teve um. Parceiro meu que estragou os pneus ali, que teve que trazer, passar o step para ele também, um outro já bem mais tempos atrás. Deixei o step pra ele, ficou aguardando nós aí no jeito que tá aí no posto aí. Só que deu dele, foi mais grave, teve que, era roda raiada, teve que trocar parafuso, a coiseira toda e fiquemos ali. Ele pousou aí, outro dia cedo nós chegamos, arrumei um pneu para ele. E daí a rapaziada vinha de moto rapidinho na cidade, que faltava um parafuso, alguma coisa que faltava, eles corriam aqui no Jequitaí, o borracheiro dali, corria ali pertinho. Aí fiquemos ali, almocemos ali e tudo ali. Terceira faixa, tá precisando dar um retoque na bicha velha.
Precisando dar um retoque na terceira faixa. Quero ver tomar banho, né? Quero ver tomar banho. Vai tá frio, vai tá frio. Olha o carvãozinho aí também. Posto Jequitaí, bar e restaurante. Depois desses coqueiros, você entra aí, ó. Já perdoei, temos umas vezes já também. Temos carne de sol e linguiça. A borracharia 24 horas. E é por cá nesses pneuzeiros que é o posto Jequitaí. Jequitaí. E eu parei fazer um café aí, tem de baixo, perto desses pés de manga, e fiz um cafezão. E dei linha na pipa. Nem que fungue, né? Nem que fungue. Pegando fogo na bagaça pra dentro aí. Falar em japonês, que eu ia falar que nem que fungue, dá o nome japonês. Já lembrei do rapaz lá de São Paulo, que é japonês. Casou com uma baiana aqui das Bahia. Agora não me recordo o nome dele. Onde que é o nome dele? Agora eu quero ver recordar o nome dele. Vai vendo a estrada aí. Achei. O nome dele. Ele falou que ele é um japonês. Sérgio Yoshio Akamatsu. Como é? Akamatsu. Sérgio Yoshio Akamatsu, de São Paulo. Vamos deixar um abraço pra ele lá. Ele falou que é japonês, casado com uma baiana, não lembro. Da Bahia, que ele vai sempre pra Bahia aí, dar uma passeada. Deixa um abraço, um abraço pra ele. Se ele escutar lá, ele fica sabendo, né? Um salve, um abraço pra ele. Sérgio Yoshio Akamatsu, lá de São Paulo. Tá bom? Lembrei. Eu falei aquele nome lá que falei que dava certo nome japonês. Lembrei dele. Então vamos, salve, um abraço pra ele lá. Tá bom? E pra todo mundo que acompanha no canal, hein? Sempre que eu mando um abraço para um, de uma maneira coletiva também, né? Para não escapar ninguém, né? A gente esquece o nome, porque a gente meio que absurdo. Meio que absurdo, esquece, daí lascou, né? Conforme eu vou lembrando, só lembrei do nome dele, que eu brinquei com aquele negócio lá que parecia que dava o nome japonês, lembrei dele. Lembrei, alguém fez um comentário, disse que é japonês, lá de São Paulo. Salve e abraço pra ele e pra São Paulo toda, tá bom? Estão passando aqui no norte de Minas, no região do Jequitaí. E o rapaz, se eu não me engano, é Léo Santos. O rapaz sempre... Ele está na beira da estrada e passou um vale verde, até que ele achou que era nós que estávamos passando aí. Mas não deu certo nós se achar ainda. O dia que nós se achar, nós apertamos a munhequeira aí, tá bom? Lá de São Paulo também tem José Augusto Caieiras, de São Paulo. Eu falei São Paulo, não tem o nome de alguém de São Paulo aqui, né? Daí José Augusto de Caieiras também. Abraço. José Jonas e Claudete de Osasco também, de São Paulo. Alô, abraço. Vivendo e Aprendendo no canal lá de São Paulo também. Abraço aí. Alguns nomes de São Paulo, tô lembrando que eu vou falando. E os demais, conforme vão lembrando, né, vão falando aí, tá bom?
Por enquanto eu lembrei deles que eu brinquei ali, né? E acabei lembrando do... do Camacho, lá de São Paulo, japonês. Tá bom? Finalzinho de tarde. Vão de carona nós tudo aí junto comigo aqui. Cabe todo mundo aqui dentro, né? O coração é grande e também se torna tudo grande. É? Subindo mais esse topinho aqui depois da Serra do Jequitaí, o pessoal escreve tudo na... Na pedra aí, posto o Jequitaí, é por aqui. Acabando o finalzinho da tarde aí, entrando, começando a ameaçar que vinha a noite. Acabamos, passemos só no trevo do Jequitaí, em frente do posto. Aqui é BR-365, sentido Montes Claros. Vou chegar daqui a pouquinho mais por lá, mas vamos chegar de noite. Acredito que hoje esse é o último videozinho, porque vai estar de noite daqui a pouquinho, né? Pra cá tá melhor, ó. O trecho mais crítico é aquele lá do Pirapora, lá do Pirapora, do Borotizeiro, mesmo que eu falei pra vocês. O resto tem umas tribitaçãozinhas, mas tá tranquilo e calmo. Tá bom? Tem mais um outro postinho ali em cima. Vou levar pra vocês verem o postinho ali. Logo que venceu o top na esquerda. Esse outro posto. É, acenderam as luzes aí. Vamos acender a nossa também. Né? Fica bem clarinho. Que a hora que escurecer já tá claro. Acabando a terceira faixa aí. Já tô cansado. Até as costas tá doendo já. Dá um jeito. Não sei se vão pernoitar pra Montes Claros ou se vão pra frente. Vamos ver como é que vai ser o lereado pra frente ali, né? Depois pra Deus pertence. O amanhã e o depois. O presente é nosso. Viver o presente que o futuro a Deus pertence, né? Procurar viver o presente da melhor forma possível. Porque um piscar de olho, tudo muda. Né? A faixa aqui dos caminhões que tá mais é afundada, tipo uns talões. Dá só uns talão, porque o peso... Concentra o peso um em cada lado e o talão sai no meio, né? Vamos ver o nome desse posto pra vocês estarem sabendo aí, né? Pra quem não sabe, posto Boa Vista. Olha o preço do diesel, dá pra ter uma ideia? R$6,89, R$7 praticamente. Pelo menos tá na placa, né? Melhorou bastante, ó. Show, show. Alto da Serra. Alto da Serra, Jequitaí, Minas Gerais. É uma serra mesmo aqui, o Alto da Serra. Lanchonete pousada Alto da Serra. Vamos colocar aqui, aqui é o Alto da Serra aí, não. No título do vídeo. Jequitaí, Alto da Serra. Ah, então tá bom. É um título bom, vai dar aí pro vídeo, né? Acabando o dia, meu povo. Ó, melhorou a pista aqui, ó. Show de bola. 365 que vai ser na BR. E vamos que vamos. Acendeu as luzes das naves. Se eu não me engano, ir pra frente é Claro dos Porções. Se eu não me engano. Vamos ver aí. Confirmar ir pra frente, né, meu povo? Tá tendo uns foquinhos de incêndio aí pras beiradas da pista queimando aí, tá vendo? Ah, tá vendo?
vendo aí, ó, fumaciando, vários trechos fumaciando. Isso daí, eu não sei se aqui que joga, se tem esse cigarro que cai aí. O que que acontece aí, né? Vai vendo, ó, bem, treme assim, então, né? Estão falando até meio mole agora, tão cansado, o dia inteiro, desde cedo. Escurecer dirigindo praticamente. Parei para almoçar. Só para almoçar e dar uns batidos de pneu. Conferir algo por fora do caminhão. E olha que retão. Que beleza, acabando de ir por cá, dona Tereza. Na esquerda tem um calipá, uma plantação de calipá, eucalipto. Caminhãozeira vindo de encontro com nós. Ele tá com os olhos aqui enxergando mais que o outro, ó. Ele tá com os olhos enxergando mais que o outro. Que retona, que beleza. Dá um piloto automático começorto aqui, ó. Caminhão anda sozinho numa reta dessa, né? As bolotas nos fios das torres lá em cima. Ele é pro aviãozinho chegar, enxergar. Aviãozinho? Nem piloto, nem mais aviãozinho. Enxergar os fios pra não cair na pista. Né? É, meu povo, ó, que estradão maravilhoso. Agora que tá bom. Tá bom, é só que é trechinho do coisa mesmo que eu falei pra vocês lá que tá ruim. Do Buritizeiro, né? Buritizeiro. Show de bola, ó. Desceu uma serrinha aí. E claro, dos porções também longe o trevo aí. Deixar pra pegar um outro dia lá ao redor do trevo. Não passa em Carlos Porção, né? Passa no município sentido. Nas margens aí da 365, né? Longo trecho indecrível. Velocidade máxima 60. Então tá bom, então. É isso aí, então, meu povo. Fique com Deus. Passemos ali o alto da serra ali. Que é de passemos o trevo de Jequitaí, o poço de Jequitaí. E passemos o alto da serra ali, né? Então descambando pra banda de Montes Claros, positiva. Descendo essa serrinha aqui. Essa serra Serrador, Serra o Papo do Vovô. Declive meio acentuadinho aqui, ó. Empurra bem, empurra. É. Horizonte lá no fundo. Fiquem com Deus. Até a próxima. E tchau, tchau. Fui.